treino. Salve, salve, galera do Integral TV. Aqui Gabriel Zancanelli. Hoje, às 7 semanas do campeonato, vou mostrar um pouco da minha rotina para vocês. Vamos lá, sejam bem-vindos. Então é isso, rapaziada. Hoje, terça-feira, mais ou menos 8 horas da manhã. Tá frio pra caramba em Curitiba, tá foda ficar aqui de sunga. Mas o meu dia a dia é assim: eu acordo pela manhã, atualizo o pacho, os dias normais, atualizo o pacho, vou fazer meu cardio, faço meu treino de vácuo de abdômen e depois começo minhas refeições pro dia. Hoje, terça-feira, é meu treino de costas e toda a minha dieta é voltada pro treino de costas. Como eu faço 2 treinos no dia e é meu ponto fraco, então a gente aumenta muito as calorias, tem hambúrguer, tem pizza, é um dia bem bacana. E tem 2 treinos. Então eu não faço cardio em jejum, eu apenas atualizo o pacho com o vídeo, que é o que vocês vão ver agora. Faço meu treino de abdômen e de vácuo e já vou para a primeira refeição, que é o meu pré-treino do primeiro treino. Então vocês vão acompanhar. Bora! Então é isso, galera. Após atualizar o pacho com o vídeo, eu venho para cá, faço 5 séries de abdominal, conjugado com 1 minuto de prancha isométrica frontal e 30 segundos de prancha isométrica lateral para cada lado. Eu vou mostrar para vocês como eu faço isso todos os dias. Ajuda muito no controle abdominal, trabalho do core, então está sendo muito bom para mim. Fechado o treino de abdômen, cansa, tá? Ficar 1 minuto em isometria, 30 segundos ali, no total 2 minutos de isometria, né? Então, cansa bastante. Depois disso, treino de vácuo, e aí sim vem a parte boa, que é comer, mas primeiro tem o vácuo. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Eu faço da forma mais simples mesmo, em pé, aqui tranquilo, apoio em algum lugar, controlo a respiração. Eu sei que tem vários tipos de técnicas de treinar o vácuo, sentado, deitado, de ponta cabeça, mas eu só faço dessa maneira. Sempre só fiz assim e deu certo. Né? Se vocês pegarem fotos minhas antigas, meu vácuo era... Na verdade, nem fazia vácuo. Eu fui fazer por Europa, mas chegou bem raso lá, não chegou legal. E dessa vez, fazendo assim, melhorou muito. Faço mais ou menos 10 minutos de treino de vácuo, depois o meu cardio, depois o treino de abdômen. E agora, bora pra parte boa, que é comer. Fechou, rapaziada. Como já avaliei o pacho, ele já mandou a programação aqui. Cara, a dieta tá bonita hoje, tá? Então, a primeira refeição, 4 ovos inteiros, 50 gramas de aveia, 10 gramas de psyllium, 30 gramas de whey isolado, 3 fatias de pão, eu não tenho pão, só hoje mesmo que vai ter pão, 1 banana e já era. Inicio o primeiro treino. Vocês vão ver no pós-treino que a gente vai ter. Vamos lá. Galera, antes de começar as refeições, né, isso eu faço todos os dias. É uma proteção para o estômago, também para melhorar a imunidade. É um combo que o Pacho me passou, vejo outros atletas fazer também. Até um atleta do time fez um vídeo no Insta, no IGTV, bem bacana, explicando sobre vinagre de maçã. Foi o monstro Thiago Lins. Vinagre de maçã orgânico, eu uso 10 ml, já tinha colocado aqui, ó, 10 ml pela manhã, junto com 15 gramas de glutamina. Ninguém viu? Só a Marcela vai ver o chão depois. Cagada que eu fiz.
e um limão espremido. Parece mais uma laranja, mas é um limão. Tamanho. Passarinho, velho. Tudo que eu vou fazer na cozinha, eu derrubo tudo. Galera, experimenta em casa aí, tá? Fica muito gostoso. Tem que ser uma talagada só. Pronto. Tudo feito. Acho que o ovo já esfriou pelo tempo que eu demorei pra fazer o resto. Cara, esse whey de morango é um dos melhores. Só colocar no mingau aqui. Os dois scoops. Licença, rapaziada, esse é meu momento. Pode falar. Galera, legal falar pra vocês que durante essa fase de pré-contest, eu sempre priorizo a proteína isolada ou hidrolisada, tá? Então, tanto no meu café da manhã, como no meu pós-treino, em outra refeição do dia que eu faço uso de whey, eu faço da proteína isolada. A digestibilidade vai ser melhor, a absorção vai ser melhor, o tempo dela, né? A absorção mais rápida. Também uma quantidade de proteína um pouco maior. Então, assim, o whey isolado nessa fase para mim é essencial. Cara do pré-contest, ó. Barba pra fazer. O cabelo. Gigante. Mano, você é atleta aí também, você vai se identificar. Quando tá apertando a dieta, faltando algumas semanas pro show, aí você também não fica relaxado. Mano, antes eu ia gravar, pô. Fazia a barba, deixava tudo. Agora, como é que eu tô? Mondinho. É, faz parte. No dia a gente vai tá bonitão. Feito. Caramba, essa quantidade, se eu fosse comer em off, eu teria dificuldade. Mas agora em pré-contest, cara, a fome é tão grande que vai rápido. Primeira refeição feita. Arrumar meu shake pós-treino ali, meu intra-treino. E partir à academia. Agora pro primeiro treino, que vai ser o treino de puxadas. Então fazemos puxador aberto, triângulo, supinado, pull down,
isso para trabalhar mais a expansão do dorsal, né? E voltamos mais ou menos umas 5 horas da tarde, né, depois de 2-3 refeições, para fazer o segundo treino, que aí é mais focado em grossura, vamos dizer assim, espessura e tudo. Então, mais remadas, tem levantamento terra. É um treino mais puxado, o segundo treino é um treino mais puxado. Então, por isso, esse aporte de calorias todos nesse dia aí. Vocês vão ver. Quem tá ali? Alô, pra que eu tô atrasado? Consegue. No horário? É, meia hora atrasado, mas tá bom. Meia hora tá dentro do padrão? Tá bom, né? Rola. 11h05. Eu já comi atrasado, já tô pegando a manha. Já sabe, né? Isso, sempre atraso meia hora do horário combinado. Tá dando mais ou menos certo. E aí, como é que tá o peso hoje? 133. 133. 133. Você é meu parceiro de treino. Deu? 108? Hoje deu 108. Tô comendo bem, né? Eu vi que tava comendo arroz ontem à noite ainda. É que tem uns dias, né? Segunda, terça e quarta é carbo mais alto. Hoje, principalmente por ser dois treinos, aí é pizza, hambúrguer, né? Aí amanhã continua alto, aí na quinta despenca. Quinta, sexta, sábado, domingo, tudo baixo. Primeiro exercício aí depois do aquecimento, pull down, vamos fazer 3 séries de 10 a 15. Olha o que o Pacho recebeu! Que carinho, hein, Pacho? Ah, entendi! Que legal! Entendi, então! Viu os alunos do Pacho? Não alunas, alunos! Ó. O Aquino deu isso aqui de presente pro paizão. Olha que lindo! E aqui você coloca, fica o Aquino ali, ó. Que você já deu um presente assim pro Pacho? Nem, eu nunca dei algo assim nem pra uma namorada. Que mesmo. Armário podre. Olha, nossa. Tem um rato que mora aqui dentro dele. Rapaziada, puxador frente agora, aberto. Vão ser 6 séries no total. São 3 séries com 2 picos, 2 tempos no pico de contração. E 3 séries mais pesadas. Certo, grandão? 3 técnicas, 3 brutalidades.
agora? Fácil. Muito fácil. Mantém. Vai. Não perde. Vamos. Mais duas. Vai. Controle. Mais, Anjo, mais. Boa. Agora, mostrar a pose para vocês no pós-treino. Vamos ver o pump que a gente teve aí. E mostrar como que o físico muda durante o dia. Vocês viram eu fazendo pose de manhã, em jejum, bem murcho. E agora no pós-treino, já com um pouco mais de carboidrato no pump do treino. E com uma luz boa, né? Um lugar que favorece. Vamos lá. Pronto, agora eu faço um pós-treino líquido aqui, que vocês viram preparando lá 60 gramas de whey e 10 gramas de creatina também. E espero mais ou menos uns 60 minutos e mandar pizza. Isso aqui é sensacional. Vamos de pós-treino? Começar, né? Só dar um tempinho pro shake terminar de descer aqui e mandar. Tem que ser a pizza inteira, 8 pedaços. Coisa ruim, né? Galera, então é isso. Vou me despedindo aqui de vocês com essa bela refeição. Agradeço a todo mundo aí ter acompanhado o meu dia, espero que tenham gostado. E deixa seu like, seu comentário, se inscreve no canal, ativa o sininho aí para você estar sempre recebendo as notificações. E deixa nos comentários aí sugestões para o que você quer ver dessa nova fase, né? Tanto minha e dos outros atletas da Integral que vão estar competindo em Porto Rico. Beleza? Agradeço todo mundo. Valeu. Bora lá.